Já me estragou o serviço. Mas fazer o que é assim mesmo. Eu vou dar um jeito ali, fazer uma gambiarra, porque outra coisa não tem como fazer. Pra tocar o chapéu aqui, né? E continuar cortando. Vou mostrar aqui pra vocês a quantidade que rendeu. Vocês viram no vídeo aí, eu saí lá do começo. Aqui dá 320 metros. E vim cortando uma caia. Olha a quantidade de forragem que deu. Eu ia ter que abandonar. Não adianta eu voltar cortando. Eu ia voltar cortando essas porcaria que ficou caída aí. Porcaria não, esse capim, né? E vamos ver. Às vezes com o negócio daquele jeito ali, às vezes eu volto cortando. Isso aí é muito fácil de embuchar. Cortar coisa caída assim, é melhor deixar aí do que ficar loqueando, querendo cortar. Mas enfim, tá aí o capim. Ele sofreu, esse capim sofreu. Faltou chuva pra ele. Esse capim aqui a rebrota depois do inverno. Podia ser um capim bem melhor, mas ele já tá no ponto de fazer silagem. É aquela história, não adianta a gente se iludir com esse capim aqui enorme. Esse capim enorme é só marketing. Esse capim é para ser cortado dessa altura aqui, mais ou menos dessa altura aqui, para você ter uma silagem de média qualidade. Agora, se você corta ele muito grande, tu tá dando nada para as vacas. Então, aquilo ali é só para tirar foto mesmo. Capim grande, deixa uma tosseia. Quer ver o capim grande? Deixa uma tosseia perto de casa. Deixa ele crescer lá bem, para tirar umas fotos do lado. Eu tenho. Porque na roça a gente não deve ver o capim grande. O capim dessa altura aqui para menos. Que aí sim tu vai ter uma comida de uma certa qualidade média, vamos assim dizer. Para você encher a barriga das vacas é show de bola. É isso. Aí meu milho tá pendoando, começando a pendoar. Infelizmente é hora de ver que tá tudo espareio. Olha aqui mesmo, vai ver a diferença. Isso aqui não é despareio de falta de alguma coisa, principalmente nessa parte aqui, ó. Isso aqui é o nascimento dele. Ele pode ver que tem pé pendoando e tem pé baixinho. Ele demorou para germinar esse milho. É assim que funciona, né? Faltou chuva, a gente não é no campo, a gente não é nada sem chuva, né? E esse aqui faltou, mas graças a Deus veio a chuva, mas mesmo assim atrasou. Tinha pé que já estava ali com seus 10 centímetros e tinha semente sem germinar. Então essa semente acabou germinando depois e esse milho ficou bem despareio. Mas enfim, é o que a gente tem, a gente tem que agradecer por ter, né? Tem que agradecer por ter. Vocês viram no outro vídeo ali, o vizinho ali plantou bem antes do que eu, plantou uns 30 dias antes, mas ele perdeu a lavoura e a minha tá aqui verde e bonita. Então, meus amigos, terminei de cortar, foram duas carretas. Na verdade, as outras duas viagens eu cortei uma carreira e fui embora. É muito ruim de passar ali com o trator, com a ensiladeira e a carreta. Então, basicamente, as outras deu mais que essas duas aqui, essas duas de cima.